Olá pessoal, está começando mais um programa Resenha Livre e hoje nós vamos falar sobre o tabagismo. Em nossos estúdios eu recebo o Dr. Antônio Guerchi Filho, que é advogado e é professor de Direito Civil no curso de Direito da Unifev. Obrigado pela sua presença, viu, Dr. Guerchi. Recebo também o Dr. João Paulo de Lima Pedroso, que é cirurgião torácico e também é professor do curso de medicina da Unifev. Obrigado. Eu que agradeço também a oportunidade. Antes da gente começar, vamos ver um vídeo a respeito do tabaco e a história de como é que tudo isso começou. João, por que que o cigarro vicia? Essa é uma questão bastante antiga e assim, é uma questão que sempre é perguntada para a gente nas consultas, nas divulgações, nas campanhas anti-tabagismo. O cigarro, as pessoas usam por dois motivos. Primeiro, porque a pessoa sente uma sensação de uma euforia, uma sensação de alegria, de prazer ao fumar. Porque nós temos algumas células a nível cerebral do centro de saciedade que são estimuladas pela nicotina do cigarro. Então, o que acontece? Você tem a sensação que está te fazendo um bem, uma sensação de tranquilidade, de calmaria. E muitas pessoas que fazem uso do cigarro buscam no cigarro um controle da ansiedade, das angústias, do dia a dia que a vida traz, né? E às vezes ficam nessa situação. Então, assim, você começa fumando um cigarro, aí você vai experimentando essa alegria, essa euforia, essa sensação gostosa e vai começando. Começa fumando um cigarro, um de manhã, um à tarde, uma à noite, a hora que você vai ver, você está fumando um cafezinho, aí porque o café também é uma coisa prazerosa que as pessoas gostam de tomar, e aí o café puxa o cigarro. Isso, aí vai puxando, e são prazeres que você vai tendo. Então, assim, você sente o gosto do café, a pessoa que fuma sente a alegria do que a nicotina traz, a euforia nesses neuroreceptores cerebrais, a nicotina faz essa situação. Mas, doutor, o cigarro, então, funciona como uma válvula de escape? Perfeitamente. O cigarro, ele acaba sendo aquele calmantezinho que a pessoa gostaria. Quando a gente cresce, não dá para mais chupar o dedo, nem para mamar no peito da mãe, troca o hábito. Isso, é uma coisa bastante interessante, porque assim, são fases da vida, né? É. E aí você consegue. É a chupeta do adulto. Isso que o doutor Guedes falou é muito importante, porque assim, acaba sendo, e a principal dificuldade para o indivíduo parar de fumar, é quando ele, assim, porque é aquela sensação de prazer e aquela sensação de controle das ansiedades. Essa analogia com o peito da mãe, com a chupeta, ela eu acho muito perfeita, porque o que acontece? Se você está nervoso, a primeira coisa que vem na tua mente é: cadê o meu cigarro? Né? Então, quando você está tentando parar de fumar, na hora que está tudo calmo, você sofre, mas vai levando. Mas se acontece uma coisa que te aborrece, a primeira coisa que você faz
é procurar o cigarro. E realmente tem essa sensação de válvula de escape mesmo. Então a pessoa fica mais, assim, ela fica mais tranquila, acalma, aquela sensação de angústia dela, pela sensação de saciedade, pela euforia, e preenche aquela, às vezes, aquele momento de estresse dela e resolve, né? Como é que a gente poderia diferenciar aquela pessoa que ela tem, ela fala, eu fumo de vez em quando, ela tem o hábito, daquele que tem o vício e daquele que é dependente? Existe um marcador para fazer essa separação? Existe hoje nas clínicas, nas instituições que trabalham com esse tipo de público. Você tem escalas de gravidade e escalas de... Você tem alguns algoritmos para você avaliar o indivíduo, se ele é um cara, um tabagista leve, um tabagista moderado ou um tabagista severo. Condenado. isso vai depender do tempo de uso do tabaco do indivíduo, vai depender da quantidade diária que ele fuma e vai depender também do tipo de profissão, do tipo de vida social onde ele convive. Isso é porque esse negócio da vida social eu acho que é muito importante, porque, por exemplo, quem fuma pouco, tem gente que fuma pouco, só que quando vai na balada ou quando vai tomar cerveja, daí fuma muito. Né? Então, a pessoa que tem mais a vida noturna tem mais dificuldade, eu acho, para controlar do que... E outra coisa também muito, muito interessante são as amizades também, né? Porque principalmente os jovens, tem a turminha, tudo, e às vezes a pessoa se sente exclusa se não fuma, se está num ambiente onde todos os amigos fumam, às vezes ele vai sair numa balada, vai numa coisa, ele acaba fumando para ficar junto com a turma dele, para entrar na turma. Mas ainda hoje os jovens fumam, porque eu vejo, né? Não sei, doutor Guerci, você tem essa percepção também. Na faculdade ninguém fuma mais, tudo bem que é proibido. Uhum. Mas eu fico com a impressão que hoje as pessoas não fumam tanto, porque quando eu era jovem, na faculdade, a gente fumava na classe. O professor fumava. Eu falo isso para os alunos hoje, eles não acreditam. Eu tinha um professor, ele apagava um cigarro no outro, dentro da sala. Ele sentava na mesa, ele fumava um cigarro e acendia o outro cigarro com o outro cigarro. Ele fumava o tempo todo. E na classe era setorizado. Tinha a parte da frente que não fumava e aquele fundo era aquela fumaça, né? Aí depois teve toda essa série de leis proibitivas, mas hoje parece que ninguém fuma. Você precisa de um isqueiro, hoje você anda léguas e você não acha. Em sala a gente não vê mesmo, porque não é possível isso. Não, mas mesmo nos corredores, fora, exatamente, nos corredores ou em espaços abertos dentro da própria faculdade, é mínimo o número de pessoas que a gente enxerga no intervalo, por exemplo, com acendendo um cigarro. Mínimo. E se você andar, por favor, você tem fogo, tem isqueiro, isso, ninguém tem. Ninguém nem incomoda mais, né? Mas assim, hoje em dia, o que que acontece? Por conta dessas normas, dessas novas leis, assim, os ambientes ficaram mais restritos a algumas situações. Então, assim, esse ambiente universitário que você falou que teve no passado, hoje não existe mais esse cenário. Então, assim, só que você vai encontrar esse cenário, de repente, na balada, você vai encontrar esse cenário, de repente, num restaurante na área para fumante, numa boate com área para fumante. Então, assim... Mas eles estão acuados, né? Os fumantes estão acuados, eles têm que fumar no meio da rua. Essas leis, elas inibiram as atitudes, né? Elas promoveram não digo exclusão, mas assim, elas colocaram algumas regras em que você não vê mais esse indivíduo fumando dentro de algumas instituições ou nos espaços fechados. Numa perspectiva mais ampla, está diminuindo, está igual ou está aumentando o tabagismo? No Brasil, nós temos alguns números falando que está estacionando, vamos dizer assim. Não está tendo um crescimento absurdo, mas assim, se a gente pegar uma população do nosso país, que é uma população grande, você ainda tem um crescimento significativo, porque o nosso país é continental, né? Então, assim, a gente tem várias culturas regionais que, às vezes, tem lugares que você vai fumar mais por causa da cultura daquela região e tem lugar que você vai trabalhar um pouco mais, vai ter uma campanha talvez mais efetiva, uma ação mais efetiva, que você vai diminuir. No geral, a gente está conseguindo resultados um pouquinho melhores do que anos anteriores. Mas a gente está longe ainda de ter um resultado legal. Mas, João, eu tenho a impressão que o que a gente verifica é que as pessoas têm vergonha hoje. Não é mais como antigamente, que fumar era chique, era glamouroso.
quando eu era jovem, na TV era muito chique. Todo artista, as mulheres, a estrela, todo mundo fumava na novela. Agora só aparece fumando na televisão aquele que já um vício, é mais desequilibrado. Pra mostrar um vício. Já existe essa associação, né? Sempre é aquele policial muito nervoso que fuma, as pessoas comuns. Mas não é de todo mal isso, essa mensagem. Não, eu acho que ela é boa. Interessante, porque o que a Nini estava falando, no passado o cigarro era um status, né? Dizem até, eu não sei se isso é verdade, que as primeiras propagandas, por volta do tempo da guerra, eles incentivavam o cigarro. Isso. Eu já ouvi falar sobre isso. Na época da guerra, tem algumas pesquisas que falam que eles estimulavam mesmo, porque era uma forma de manter o cidadão relaxado dentro de um estresse total, vamos dizer assim. E os soldados também, né? Era uma forma de... Aí seria uma válvula de escape para você, para aquele momento, mas era uma coisa pontual, assim. O cara estava lá na guerra, ele não tinha outra... E já se sabia dos malefícios ou isso foi sendo... Não, isso foi adquirindo conhecimento. Ao longo do tempo. Quando começaram... Na Segunda Guerra a gente não tinha essa noção visão da gravidade da coisa. Na verdade, assim, era o cigarro, você ficou assim mais... Tanto é que vocês devem lembrar da época da Fórmula 1. A Fórmula 1, até uns 20 anos atrás, por aí, ela tinha o patrocínio de todas as empresas de cigarro. E as propagandas de cigarro eram lindas, eram as melhores propagandas, né? Pessoas saudáveis, todo mundo forte. Paisagem, Alpes, né? E só relacionadas ao sucesso. Sucesso, a liberdade. Se o cara não fumava, era um sinônimo que o cara não estava bem. Fracassado. Exatamente. Então, isso hoje eu acho que não existe mais de forma alguma, porque eu vejo a geração, eu tenho um filho de 17 anos. A geração dele, ninguém fuma e eles acham ridículo quem fuma. Interessante, Nini, porque assim, hoje a pessoa que aparece fumando nas novelas, nos filmes, geralmente mostra algum tipo de instabilidade. É descompensado. Ou ele está ansioso, ou ele está passando algum problema naquela hora, ele fuma mais. Mas se você pegar uma novela da década de 70, Eu lembro da Natália do Vale, eu achava coisa muito glamour aquela mulher era linda. Era para mostrar a condição social da pessoa. Era um copo de uísque numa mão. E um cigarro na outra, e aquela paixão toda. Aquilo me influenciou muito, sabe? E todo mundo, eu lembro que no ônibus todo mundo fumava. Abriu as janelas, parecia que estava pegando fogo dentro do ônibus. Mas isso era um marketing cultural muito grande. Todo mundo fumava. E assim, era uma coisa que... Mas você não tinha noção também, nessa época, de tanta coisa ruim que o cigarro trazia também. Então, talvez na década de... Eu acho que o grande divisor de águas aí foi da década, final da década de 70... Começando a 80, assim, as pesquisas começaram a avançar e a gente teve assim, um relatório mais fiel, uma coisa mais científica na década de 90, que aí assim, no final que da década de 90 que já era tarde. Exatamente. Não, a nossa geração foi a geração do glamour, a geração da... Mas, é verdade. Mas que sofreu agora, a grande pressão, que sofreu, exatamente. Existia a grande pressão. Você entrasse num banheiro e não fumasse, você estava por fora. Você era uma pessoa totalmente careta. Isso, graças a Deus, hoje não existe mais. Hoje é o contrário. Mas hoje é o contrário. Hoje o careta é o que fuma. Hoje os meninos, quem fuma hoje é visto como uma pessoa desajustada, que não está bem. Desajustada, mas que não está bem. O conceito é que não está bem. É um bom conceito. E é verdadeiro, né? Você pode estar bem até no momento, mas daqui a pouco você já não vai mais estar bem. Por outro lado, essa mudança de comportamento de final do ano 70 para os anos 80... coincide com a própria chegada da lei, né? Porque a nossa Constituição Federal chegou em 1988. Nós tivemos uma abertura muito grande, nós tínhamos uma Constituição completamente rígida, imposta, materialista. Entra a era de se discutir a relação, de buscar... de se buscar o entendimento e a felicidade da pessoa, de buscar a felicidade da pessoa humana. E aí as pessoas talvez puderam se mostrar... De maior liberdade, Exato, de escolha, de querer... De buscar aquilo que exatamente eu quero, de não ter que entrar nessa vibe de que eu tenho que fumar para eu poder estar incluído. E vieram aí os sistemas de saúde mudando tudo isso, implementando a saúde pública. O que o doutor vai chamar a atenção, Nini, também em termos de tempo.
A gente, a nossa constituinte é a nossa constituição é bem recente. Sim, também. Sim. E aí também foi um divisor. E nós estamos vivendo essa mudança de comportamento. E ainda estamos, ainda não, nós estamos em transição. Isso, né? Isso. E em termos, em relação ao nosso assunto, ao cigarro, ao tabagismo, nós estamos tendo, parece que, um resultado bem legal de mudança comportamental em 20 e poucos anos. Você acha que a lei está sendo efetiva? Essas leis que vêm se sucedendo e que vão empurrando, né, o fumante? Sim, sem dúvida fora, nenhuma. Né? E além de tudo, ainda tem que procurar resguardar os direitos individuais, né, os direitos e garantias fundamentais das pessoas que são conflitantes. Porque hoje o fumante, se ele quiser fumar, ele tem que estar no meio da rua, sujeito a ser assaltado ou atropelado. Então, mas né? Ele pode questionar, e o meu direito à liberdade. Aí nós temos que ver a liberdade individual com a coletiva, o mas interesse acho que é por isso público. Que essas leis, elas não têm uma sanção, né? Sim, exatamente. Elas são mais educativas. Educativas e preventivas. Mas tem funcionado, né? Porque hoje ninguém fuma em lugar fechado. As pessoas têm uma exatamente. Vergonha, né? Pegou. Na verdade, assim, essas leis... Elas estão trabalhando, você vai ver o resultado dessas leis, de repente, com os nossos filhos ou talvez os nossos netos. Porque é o que o Dr. Guest falou, a gente está mudando um comportamento que era muito intenso há pouco tempo atrás. Pouco tempo atrás. E agora você tem uma mudança, uma viés grande. Mesmo. Agora, isso que o Dr. Guest falou é porque assim, a gente tem que tomar um certo cuidado com as leis para não invadir o individual do indivíduo. Só que o que acontece? Você tem uma situação onde você trabalha todo, você tem um coletivo todo ali que pode ser prejudicado. O bem maior tem que preponderar no caso desse conflito. Mas é uma coisa assim, a divisão desses limites é muito tênue, né, doutor? Aí o que o governo teve que fazer? Tirar o estímulo. A indústria, por exemplo, no que diz respeito àquelas propagandas glamurosas. Agora não tem propaganda então, mais. Agora não TV, tem mais. Agora a propaganda ao contrário, é no maço, ela é negativa. Negativo. E ela é negativa no próprio maço de cigarro. Então nós tivemos uma. Eu acho que esse negócio é bem efetivo, porque você fuma, mas toda vez que você olha aquilo, você fala, nossa, mas eu não valho nada mesmo, né? Eu tô sabendo que isso aqui está me matando. Minando, mas, né? Mas essa campanha do maço de cigarro já é antiga. Só que ela, assim, a efetividade dela é bastante questionada, né? Porque as pessoas às vezes jogam fora, pega o cigarro, joga, não dá muita bola para aquela. O fumante imagem. Em si, né? É, o fumante, acho, o próprio fumante, veterano. Exatamente. Eu acho que não existe nenhum fumante que não pense que deva parar de fumar. Mas a diferença entre você pensar que deve parar de fumar e realmente querer, aquele querer forte, né? Porque querer a gente quer, né? Mas o querer forte, eu acho que aí é que está o problema. Não tem mais ninguém no mundo que não sabe dos males do cigarro, que não reconhece que fumar está por fora, que é feio, que é um mau exemplo. Todo mundo já sabe. O problema é que a pessoa é viciada, não é, João? O que acontece, um tempo muito curto atrás, as pessoas fumavam porque tinham a experiência dos avós, dos pais. Até a gente, de vez em quando, tem pacientes que falavam assim, ó, eu comecei a fumar porque meu avô pedia para mim acender o cigarro. Isso era comum, era um hábito comum. Hoje, o que está acontecendo? Hoje, os filhos não fazem esse tipo de situação e toda assim, a informação com relação ao que você falou dos malefícios é bem intensa, bem espalhada. Ah, inclusive, e quem bem fuma, divulgada. Fuma escondido dos filhos. E bem divulgado. E hoje, exatamente, hoje o filho fica policiando. Então, nossa, assim, ele fica contra. E isso, chantageando. Essa é uma propaganda uma boa, assim, mas a campanha, talvez a melhor ação que a gente vê é a prevenção dentro da família. E aí sim seria uma situação. Então seriam medidas educativas dentro da casa, você fazendo a sensibilização dos filhos para chegar até os pais. Então acho que essa é uma boa estratégia. Agora, mas está mudando sim, está mudando e hoje em dia as pessoas, a vontade de parar de fumar, a pessoa tem que ter também o compromisso de querer parar de fumar. Não é só você saber que faz mal e você acha que tem que parar. Você tem que ter o compromisso. Quando você vai iniciar um tratamento para parar de fumar, você tem que ter essa ideia que você vai precisar ter um compromisso direto com você também, que você vai entrar num ciclo onde você vai ser 50% o profissional que estiver atendendo você e 50% é uma parceria, você vai depender muito de você também, senão... É, mas é que a pessoa viciada, ela perde muito, é. Porque
é aquele tal negócio, você chega em casa com fome e faz tempo que você não fuma, você vai primeiro procurar o cigarro, depois você vai procurar a comida, porque é uma necessidade assim que domina a pessoa, né? Então é difícil lidar com isso. Mas a gente tava vê... falando sobre os níveis, né? Isso. Eu acho que o hábito, o vício, a dependência, isso, dependendo da gradação, fica muito complicado mesmo, né? Porque o potencial de viciar do cigarro é enorme, né? Não, assim, o fato de você, se você começar a fumar num prazo curto, você já vai estar viciado. Quanto tempo a pessoa fica viciada? É muito individual isso aí, mas assim, provavelmente se você, em um mês de uso constante ou regular de cigarro, provavelmente você já vai ir, e depende muito da intensidade, né? Se você tiver, por exemplo, é diferente você fumar um cigarro numa festa a cada 7 dias, e é diferente daquela pessoa que fuma todo dia 20 cigarros por dia. Então, essa pessoa que fuma todo dia um maço, ela vai... É mais difícil também para ela não vai, porque sim, ela tem uma dependência mais acirrada. Porque ela vai ficar muito mais dependente do que aquele fumante social de só de festa, de cada 7 dias. Mas existe também uma predisposição, né? Tem pessoas que fumam a vida toda e sempre fumam pouco. E tem pessoas que... Então, você sabe que isso está sendo muito estudado agora também. Aí eu sou um exemplo disso. Eu fumei a vida toda, mas eu fumo 2 cigarros por dia, 1 cigarro por dia. Então, mas isso é uma coisa interessante. Existe uma pesquisa já apontando que o tabagismo tem um componente hereditário. Então isso é uma coisa nova, assim, isso até então a gente não tinha essa informação. Então assim, mas realmente existem pessoas mais suscetíveis a ficarem mais tempo e com maior dificuldade para largar o cigarro do que outras. Então começou a observar que essas pessoas com maior dependência, maior vício, elas tinham antecedentes. E tem a dependência física e psicológica também, que é uma diferenciação, são, né? São. Eu vejo assim, eu acho que eu tenho uma dependência muito mais psicológica, porque se eu estiver assim num shopping, vou viajar, estou no shopping, nunca penso em cigarro. Mas se eu estiver na minha rotina, cheguei em casa da faculdade, eu preciso fumar um cigarro antes de dormir. Aí aquilo para mim é muito necessário, mas se eu estiver num outro contexto, eu não percebo. Então, acho que não é tão física, é mais psicológico. Então, isso é uma coisa interessante que você colocou, porque assim, você tem, para as duas situações, você tem tratamento também. O que acontece? Tem pessoas mais psicológicas mesmo e tem pessoas mais orgânicas, que elas vão precisar de tratamento. Remédio. Existe remédio. Fumante. Você tem hoje uma terapia de reposição de nicotina. Então você pode usar os adesivos, os chicletes, as gomas de mascar. Com funciona, nicotina. Isso aí funciona. Funciona. Eles geralmente a gente associa, porque você faz um tratamento. Hoje em dia o tabagismo... E o tratamento psicológico deveria estar associado. Não, é multidisciplinar. Então, assim, hoje em dia não é mais o médico só que trata, por exemplo, o tabagista não é nem só o psicólogo que trata o tabagismo. Hoje é uma equipe. Então, assim, você trabalha com um terapeuta ocupacional, você trabalha com um nutricionista, você trabalha com um psicólogo, você trabalha com um fisioterapeuta, você trabalha com um médico, trabalha com... E hoje em dia o cigarro tem muitas, até falando em termos de políticas de ações, você tem uma situação hoje que você tem, por exemplo, aqui em Botuporanga nós temos o CAPS-AD, que é o Centro de Apoio Psicossocial, Álcool e Drogas. Drogas, aí o tabaco está dentro dessa situação. Então, o que acontece? Lá é um grupo multidisciplinar. Então, não é só a figura do psiquiatra, não é só a figura do psicólogo. Então, uma junta vai examinar aquele cidadão e vai ver que tipo de terapia vai ser melhor para ele. E esse serviço hoje é oferecido aqui em Votuporanga para qualquer pessoa? É, qualquer munícipe aqui de Votuporanga pode pedir um encaminhamento, se dirigir... Tem tratamento para todo mundo? É, tratamento assim, você tem, mas assim, o tratamento do tabaco, a política ainda a nível federal não está muito bem definida. Então assim, porque por um tempo ficou o Estado que teria que ver certinho e a federação ficou um pouco ausente. Aí depois passaram para o município, mas aí ficou um tempo. Então assim, hoje qual é a diretriz que a gente tem? Hoje nós temos esse Centro de Apoio Psicossocial Álcool e Droga, que é a referência para essas pessoas que querem parar de fumar. Só que o que acontece?
você tem que ir referendado lá. Então, assim, eu sou de tal bairro, eu tenho que pegar um encaminhamento na minha unidade de saúde mais próxima. Entendi. Então, o médico aí, que te encaminha. O médico ou o enfermeiro lá que... Porque hoje em dia, aqui em Votuporanga, nós temos as equipes de saúde da família. Então, assim, por exemplo, o cara é morador lá no Colinas. Ele vai no consultório municipal do Colinas, ele vai falar que ele tem essa vontade de parar de fumar, ele gostaria de ser assistido. Aí o médico lá vai iniciar um trabalho com ele no próprio postinho lá, que seria um grupo de apoio, vamos dizer assim. Só que esse grupo de apoio, ele seria um núcleo primário, vamos colocar assim. E o tratamento multidisciplinar, ele faria no CAPS, álcool e drogas, hoje a referência nossa de controle. Então, mas tem oportunidade para quem quiser se tratar. Cê consegue... Não é uma coisa restrita, assim, não, que é difícil, não. A pessoa vai chegar lá, dificuldade, não tem. Não, a dificuldade maior é assim, é porque às vezes as pessoas vão achando que você já vai achar um medicamento, alguma coisa assim, que hoje a gente ainda não tem a situação de um medicamento gratuito. Então, assim, algumas situações você não consegue. E a população vai na busca de achar alguma coisa. Busca uma solução mágica, uma solução, na verdade. Não é nem um medicamento gratuito, né? Não, mas é porque. Não, assim, porque a gente tem alguns produtos hoje que são muito bons no sentido de parar de fumar. Mas esses produtos ainda não estão na rede, assim, bem pré-estabelecidos. Doutor, o senhor tá dizendo acerca do sistema de saúde de Votuporanga, mostrando para a gente todo o mecanismo. Me parece que o Brasil gasta na média de 25 a 30 milhões por ano, justamente direcionado ao tabagismo, no sentido de buscar a proteção das pessoas. Isso. Então, esses programas todos que nós temos na nossa cidade são oriundos dessas verbas que são dirigidas? Não, então, isso é um grande problema, isso é uma grande situação, porque o que acontece? A gente tem um cenário, assim, a política do tabagismo no Brasil, ela não está ainda 100% formatada. Então, assim, a gente tem um orçamento, que é um orçamento assim meio limitado em se pensando no país todo, e o governo investe muito em propaganda, mas propaganda nacional. E esses insumos, essa quantidade de coisas que precisariam chegar nos municípios, isso nós não temos ainda. Então é uma situação que a gente, porque assim, a gente espera recebermos essa ajuda do governo federal, mas ainda não temos essa ajuda. Então é um processo que está em andamento. É um processo que está em construção, isso, exatamente. Mas que já está se efetivando. Está se efetivando. O futuro talvez seja esse, de você ter todos os produtos, você ter as equipes multidisciplinares para receber esse paciente, aí vai funcionar direitinho. Uhum. Mas nós não temos essa situação ainda, nós temos a rede, a informação e a orientação que o paciente pode seguir, mas não temos os insumos. É diferente, por exemplo, você pegar um programa de diabetes, um programa de hipertensão, onde você já tem a medicação, você tem os grupos, você tem tudo e já está certinho, já está funcionando. Uhum. Aqui nós não temos esse programa para o tabaco ainda 100% estabelecido. Tá. Então nós vamos dar um tempinho, o assunto está muito interessante, fique por aí e a gente volta já.